Estamos aqui para mais uma aventura. Dessa vez vamos fazer a travessia Lagamar. A gente está começando aqui no Marujá e vamos caminhando até a Vila de Superagui. Hoje são 8 quilômetros, amanhã 16 e depois de amanhã mais 16. E aí é o ciclo completo com 40 quilômetros. E se vocês quiserem acompanhar essa aventura, é só continuar assistindo esse vídeo. Se você gosta de travessias e aventuras pelo Brasil e América do Sul, inscreva-se no canal. De vez em quando a gente sai andando por aí. E aí, vamos lá? Tá bem feio, tá garoando, tá chovendo, mas a gente vai encarar esses 8 quilômetros até o nosso próximo acampamento. Nós ainda estamos no Marujá, almoçamos aqui no recanto do Marujá. Deliciosa comida caseira, peixe, camarão, franguinho. E aqui a parte de dentro. Muito gostoso aqui. Pena que o tempo não tá contribuindo. Mas a aventura é assim mesmo, né? A gente tem as intempéries naturais aí. Dessa vez, não tá ao nosso favor. Mas a gente vai aproveitar do mesmo jeito. Bora lá? A gente não joga as coisas fora, né? Elas só mudam de lugar. Olha a quantidade de lixo que tem nessa praia. Varanda dessa casa. Obrigado dessa chuvinha que choveu de tarde toda, nem consegui gravar muito por causa da chuva, mas a caminhada não foi 8 quilômetros não, foram 13 quilômetros. No começo do vídeo eu falei que ia ser só 8, mas foram 13. Mas só na praia, é bastante lixo na praia, vocês viram, né? Mas bem gostoso. Pena que esse tempo não contribuiu com um dia lindo de sol. Ainda bem que não choveu, só essa garoa chatinha, fez frio também. Então aqui tá, obrigado. A gente vai dormir aqui e eu termino o vlog por aqui de hoje. E se você quiser nos acompanhar, inscrevam-se no canal e a gente vai fazer mais episódio 2, 3 e 4 nos próximos dias, eu publico. Certo? Bom, eu vou ficando por aqui, mas a